ele, caralho. Que é isso, caralho? Pensa essa porra. Nesse momento com argumento AJ eu te bato. Porque cê sabe que tudo que você vira isso pra mim sou a chato. Porque eu sou um sucesso e você é um fracasso. Porém na batalha, mano, não pisa aí, vai igual você é a parte mais fácil. Cê tá entendendo, negócio batendo. Quando o beat bate, cê sabe cê é flow. Ei, beat vai bater, nego, eles fazem wow, wow. Você vai perder o nome dessa porra que é show, show. Cê quer morrer rápido ou quer morrer em slow? Oh, vai tomar no seu cu, você não tem nada pra falar com os outros. Primeiro de tudo, seu show é cachorro da língua azul. Só um bagulho que eu venho pra explicar. Você falou do fracasso, você falou do sucesso. Isso é um ponto de vista, se você for observar. É, o fracasso ele pode ser um momento. O sucesso também pode ser algo momentâneo. Uma hora tá embaixo, outra hora tá em cima. Você tá rimando aqui, mas depois vai perder seu crânio. Isso é a vida, é uma montanha russa ou uma roleta russa. Aqui isso é um demente. É roleta russa? É roleta russa. Tô brincando nessa frente com 8 balas no pente. 8 balas no pente. O AJ engatilhou uma arma com 8 balas no pente. Disse que eu ia morrer. Você pode atirar 8 vezes que eu vou ter 8 rimas pra te responder. Lembro muito bem o que você falou. Você acha que atira, mas atira com uma nerf. O Gargamel já perdeu a Mitolas. Vem buscar o seu Smurf. Fala de poesia. Você falar de Smurf pra mim é essa simpatia. Eu sou Smurf, tô pequeno, tô com uma cota, com uma mudança azul, mas tudo que eu faço é magia, otário. Você quer falar de Smurf, você vai se foder. A batalha da Leste tem regra, esse é pro CD. Se não, eu ia te dizer qual líquido de Smurf você ia beber. Depois eu que sou zoado que não tenho o que falar. Quando o cara não tem uma ponte pra trocar, ele usa conotação sexual pra aloprar. Cê mandou essa rima na quinta-feira. Meu parceiro sabe que isso é um incentivo. Aí eu faço magia, depois da magia sua é repetitivo. Repetitivo tipo um ciclo vicioso. Você pede a batalha, fica furioso. Você pede pula, já tá aquele é cabuloso. Eu nem sou mal, essa sua rima de bom moço. Cê não vale pro almoço, otário. Aqui eu já sei. Ele tá falando a batalha de quinta-feira, Tucuruvi, aquela lá que eu te carreguei. Tucuruvi, aquela batalha que eu te carreguei. Não, a batalha da noite que foi ontem, aquela que eu te amassei. Quando você fala que tá parada, mas você é tão chato, tão chato, tão chato, tão chato, tão chato. Mesmo que você não alimente, hoje você vai virar comida no prato. Você não entendeu? Foi uma batalha que pra você o AJ perdeu. Eu tenho mais leste que você, mais morte que você. Ganhar uma batalha não vai te fazer melhor que eu. Você não entendeu? Ô seu arrombado, essa trajetória, tenho que explicar essa pequena criança. Uma página do livro nunca vai mudar minha história. Eu sei, com vontade. Bora lá. Barulho com gosto das rimas de Cairão. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de AJ. Só pra confirmar, zoeira. AJ 1-0 e tudo que vai. Vamos que vamos. Bota a mão em cima, Zona Leste. Caralho, eu nunca pedi nada pra fazer isso. Sem maldade. Já é, DJ. Levante a mão. Na moral. Bate esse cara na leste. E vai no low, low.
Vejo o momento, não altera o passado, por isso sou feito só de resultado. Você falou do que passou ontem, só que o ontem te deixou prejudicado. Pois o passado, ele afeta o futuro, se você não é pessoa inteligente. Olha, tá dando risada, tem um pensamento prematuro, vende no presente. Eu posso até falhar, minha falha é o que salva a sua vida. É tipo uma arma, se ela engatilhar, só se a bala não sair ali pra saída. Então, moleque, melhor se olhar, porque pra mim você é um vacilão. Travou duas que a bala engasou, mas da terceira destravou 3-8. Destravou 3-8. O 3-8, cê quer da carteira da Leste que eu fui campeão? Se eu lembro bem, o grupo de vencer na final 2-0 e foi em cima de você. Cê é fraco, cê quer falar o que é o seu comédia? Seus títulos pra mim não passa de tragédia. Ele da carteirada tendo título algum, parece o Mundial do Palmeiras 51. Mas eu sou Corinthians, eu não sou dinheiro. Cê tá de brincadeira, contando da batalha que do AJ venceu. Otário, o primeiro do ranking ainda é eu. O primeiro do ranking hoje é você. E eu vou te buscar, hoje você vai perder. Você que não entendeu, cê tá fudido. Hoje eu sou um caçaeiro e o mais alto é o MC atingido. Eu sou o primeiro do ranking, deu pra entender. Invejoso do caralho, hoje ele vai perder. Ele quer falar do Corinthians, cê vai se foder. Corinthians na Série A, seu Santos na Série B. Ele sou o Santos, eu não tô na Série B. Eu sou corintiano e eu vou te responder. Eu vou fazer história igual o Antônio Oliveira. Você fosse vendido igual Vitor Pereira. Não é Vitor Pereira, pois não sou treinador. Eu que faço uma carreira, se você vai perder, isso tá no cronômetro. Pra cima do lembrado, eu sou Ronaldo Fenômeno. Ronaldo Fenômeno, cê acha que é? Cê é o Yuri Alberto, pra mim você é o Mané. Achou que ia ganhar e hoje tomou um pau. Aí Vitor Pereira, sua sogra passando mal. DJ Vesgonha. Monstro, monstro. Caralho, pior que o Vesgonha podia ser o Wagner também, né, tio? Cadê o Vesgonha? É o Éder, que Éder? O Éder é o Vesgonha. O Éder? E aí, Vesgonha? É zoeira, caralho. O DJ tá escolhendo o beat aqui, ó. Ai, você manda a sua mão. 4-2-2-2. Ai, que a sua mão. Mano, a vibe tá mó chave, sem maldade. Vocês são zica! Levanta a mão. Esse aqui vai deixar. Ih, caralho. Sem maldade, mano. 12 anos de Batalha da Leste, ano fazendo 13 anos. Oh, yeah. Mais velho que muita gente que vem aqui, né? Uhum. Nossa, menino respeitinho aí. Você reparar, você achou a minha rima muito foda, então
vai pra plateia pra votar. É, ele vai votar, agora a coisa vai ter fim. Chave. Os caras vão fazer barulho pra Jota. Votando em mim. Votando em você, eu reconheci que na minha frente você é um ótimo MC. Eu só falo do Corinthians, porque ele é uma glória. Corinthians, minha vida. Corinthians, minha história. Corinthians, minha história. Eu tenho a situação. Só fala do Corinthians, mas você não é gavião. Você não é gavião. Vai tomar no cu, mas busca na nossa história. Só resto, cê é urubu. Urubu é você. No apetite, você que é o urubu, tua comãe, seu nome é Tite. Porque seu arrombado, esse é o intuito. O Tite, ele acha que vai ganhar. Fala muito, fala muito. Não, não, meu nome é Anselmo, meu nome não é Tite. Moleque, acho que você perde aqui nesse pique. Moleque, você perde em cima do beat. Sou a Jota, sou Anselmo, mas meu nome não é Ide. Ah, eu vou te bater, achei que tinha acabado, mas eu volto no último tempo como morto de derrubado. Porque cê não fez nada, na verdade, pega essa barra. Porque meu nome não é Rodrigo Carro, mas dentro de campo eu jogo com garra. Oxe, Rodrigo Carro, do nada ele virou relâmpago McQueen. Então faz cachaça e acelera pra ver se você vai ganhar de mim. Isso daqui já é o tempo, essa situação. Você tá aqui de exemplo, perdeu na prorrogação. Vamos lá, então você com vontade. Barulho quem gosta das vilas de Caio! Diferentemente, barulho para quem gosta das imagens de Ajota! Ajota. Uma mão só! Pra quem gostou das imagens de Caio! Uma mão só! Pra quem gostou das imagens de Ajota! AJ pra próxima fase, muito barulho pro Caranza na Leste!